Dom Bosco já chegou à Ilha da Madeira e, como pode ver pelas nossas imagens, foi uma chegada belíssima. E com muita alegria deu a primeira paragem no Lar da Paz, uma casa onde os jovens estavam ansiosos com a sua chegada e onde puderam vibrar esse momento da chegada das relíquias de Dom Bosco. Vamos poder acompanhar agora esse percurso de Dom Bosco aqui na Casa Salesiana. Pode acompanhar connosco este momento das relíquias na Ilha da Madeira pelo www.canconova.pt ou pelo nosso Facebook CN Portugal. Contigo vamos sonhar. É sempre uma festa. Ora, estamos aqui com uma pessoa muito especial, o Padre Eusébio, Padre Salesiano, e ele tem uma característica muito interessante. Ele acabou de receber aqui, como Salesiano, as relíquias de Dom Bosco, mas ele é madeirense. Ele foi o primeiro aluno Salesiano, mas melhor para contar isso é ele mesmo, não é, Padre Eusébio? É verdade. Eu sou muito feliz, evidentemente, porque eu conheci a vida de São João Bosco, era muito pequenino, antes salesiano, não conhecia os salesianos. Eu conhecia a vida de São Bosco porque meu pai conseguiu a vida de São João Bosco, uma vida, digamos que com anedotas, com as histórias de Dom Bosco. E ele lia à noite depois de jantar. E pronto, gostámos todos e partilhámos o livro aos vizinhos para lerem, que era muito bonito. Mas não imaginávamos que os salesianos viessem para cá. E foi precisamente no dia dos meus anos em que vinha para a escola, como já lhe contei há pouco, né? Em que um sacerdote, já que morreu com 90 anos, ele estava a ler a liturgia das horas, ali junto ao pátio, e pergunta: tu sabes qual é o santo de hoje? Disse: sei. Sabes? Sei. É Santo Eusébio, porque eu nasci no dia de Santo Eusébio, eu faço anos hoje. Ah! Ele fez uma festa, oferecemos uma bola, não é? Oferecemos um livrinho, um devocionário, e depois, a partir daí fui nascendo a proposta, ali, acolá, etc. Até que depois eu, que era muito tímido, não é? Tive a coragem de falar com os diretores e queria ir para os salesianos. Ora, e com esta alegria, desta experiência de fé que também é para nós essa riqueza que nos impulsiona cada vez mais a buscar essa intercessão de Dom Bosco na nossa vida. Mas pode continuar a acompanhar tudo isso, as relíquias não param aqui, elas continuam e pode acompanhar-nos pelo www.canconova.pt ou pelo nosso Facebook CN Portugal. Acompanhe.